Tá com lá, pá. Este é o primeiro dia do resto da minha vida a ver cash numa fatia de empréstimo que só devia ser do honesto e modesto. E essa é garantia para quem investe um sequestro da minha quantia. Ok, protesto essa via, mestre, alma fria. Sente, nunca se confia em ninguém demasia. Protesto quem agencia, por isso eu não tenho agente. Testo a minha inteligência e eu já não sou eu. Editoras e jornais de esses tais intelectuais não percebem rimas só instrumentais. Eles pisam no rap de ouvidos tapados, mas eu volto com mais força tido pelos rapazes. Eu sinto angústia na indústria por bater sucesso. Não se faz o que se sabe, quem se conhece. Por isso eu peço às editoras, apontem o que eu disse. Não se esqueçam que eu sou real no meu press release. Porque hoje em dia é minoria alguém ser puro num sorriso. E não escondo nada, façam já um striptease. E eu não quero um bros, só quero o despirto uniforme. Como faz um brainwash quando eu quero um brainstorm. Não há limite, rádio é dito, eu sinto fome. E esses cantores de merda para mim são sitcom. Eu decido logo quando cifrão, cifrão. E decido ser descendo assim não. Mas se não ouvirão, eu já não pago grupos a partir de agora. Já não me preocupo a partir de agora. Estranhos preparam banhos para picar o meu bolo. Mas o meu controle vou pôr no meu people. Eu já não pago grupos a partir de agora. Já não me preocupo a partir de agora. Estranhos preparam banhos para picar o meu bolo. Mas o meu controle vou pôr no meu people. Para fazer a pressão, ou não consignação. Hip hop sem consignação, sem consideração. Topa a situação, roubam quem é excitação. A prova de excitação na roda das. Então não dá? O que é que se passa? É pá, como é que entras na minha casa? Se agora não interessa para o vídeo, o que é que se passa aí? É pá, não consigo entrar na página de fãs. Tenho um mau pressentimento, diz. Acho que isso deve ser um problema temporário. Deixa-me lá ver isso. Aqui no site está toda a gente a dizer que não consegue aceder. Quem é que será que fez uma cena destas? Vê só isto. O que é que foi? Vê só. Pensavas que eu tinha vestido para o café, mas estou aqui para te fazer uma surpresa. Assinado David Choriça. Peraí, tens aqui outra mensagem. Vem ter comigo. Ao spot da malta estúpida, às 13h30. O que é que vais fazer? Deixa eu dar com uma entrada disto. Não se metam nisso, a sério. O avisei. Espera aí 30 segundos que eu já aí vou. Vou dar-me ao tema antes do topic! Espera aí que eu já te acolho. David Choriça! Andaste a esconder? Eu sei que estás aqui. Anda cá ou estás com medo? Finalmente encontramos a nossa. Já andava à espera disto no momento. Experimenta fazer isso outra vez.
Viste? Trinta, caralho! Say hello to my little friend. They can look mad. Já chega de filmes, agora vais voar. Volta para com o Pokémon da Bichorede. Agora só me falta dar cabo desse pinguim, não. Vá pessoal, se gostarem do vídeo, metam um gosto. Se não gostarem, metam também. Metam um gosto na página de Samamassas e um na Evolution Films. Presta atenção, esta é a versão da geração, filhos da revolução.